distant. I don't need no Smith and Wesson now. Girl, who you testing? Fuck is catching, here's your lesson now. Life on the testing, taking shots with all your brethren now. Feel like I'm here, treating like you've only planned me. DJ Lipe SC. Na comunidade de Paraisópolis, região do Morumbi, zona sul de São Paulo. O Pancadão é conhecido como Baile do 17. 17. E aí, DJ Oliver? Não, cara. 17. Não, esse beat não, esse beat não. 17. Coloca aquele. Baile do 17. Fica louco.
louca e quer sentar com força. Em Cuiabá ela fica louca e quer sentar com força.